trabalho com artesanato pretende resgatar a autoestima dos artesãos, da cultura e principalmente gerar trabalho e renda. A primeira feira de artesanato de Rolim de Moura foi realizada no último sábado, dia 12, na Praça Durvalino de Oliveira e teve como público moradores do município, estudantes e empresários. Através dessa primeira agora vai sendo divulgado e os outros artesãos que não fazem parte da associação são convidados para participar, porque a gente aqui vai trabalhar de uma maneira que não vai exigir taxa de artesão para poder participar de feira. A gente quer trabalhar aqui no sistema de uma feira livre, você entendeu? Para que esse evento pode se engrandecer e com isso a gente trazer artesãos de outros municípios para poder participar da gente aqui, mostrar os seus produtos. O evento acontecerá uma vez por mês, na Praça Durvalino de Oliveira, no centro da cidade, para abranger todas as formas de artes do município de Rolim de Moura. A feira terá uma divisão segmentada e cada estande contará com um tipo de artesanato. Esse trabalho de pneu, que é trabalhado, e assim estou indo com eles. Aí eu consegui com ele. Ele falou para mim, todas as feiras que tiver para mim comparecer com essas feiras, com os meus trabalhos, para mostrar, para divulgar mais para frente. Aí eu estou com eles aqui agora. Divulgando mais para frente, né? Cada vez vou conseguindo mais vender. As pessoas vão me procurar, vai ver como é que tá os trabalhos. E os preços é barato agora que nós estamos aí. A feira de artesanato pode ajudar a realizar os sonhos e desejos de centenas de artesãos, homens e mulheres que, com muita destreza e dedicação, produzem artefatos artesanalmente. O que nós queremos é dar utilidade para essa praça, que essa feira ela venha fortalecer esse ramo de atividade do artesanato. A gente sabe que cada peça de artesanato ela é única no seu preparo, então tem que ser valorizado e nós precisamos criar esses movimentos culturais em Rolim de Moura. Então eu deixo o convite para que todos os artesãos me procurem. Vou deixar meu telefone, 98413-3154. Pode me procurar que eu estou encaixando vocês para participar dessas feiras aqui, que vai ser todo mês agora em Rolim de Moura, segundo sábado do mês.